spend. All of my dimes of this rhyme, my mind. As the day I found myself with no friend standing near, clinging to sight. Lá na rua 10, ou a gente pode depois. Moço, esse é o Embus? Peraí, só um minuto. Hora de acordar. Tá com... tá fazendo o quê? Eu posso tirar uma foto dele? Ok. Tá, eu tô brincando. Vi que a cidade é difícil. Bem-vindos, senhoras e senhores. Disseram que o meu robô ia lutar com um touro de 500 mil. Rick, a gente tem um problema. Problema. Para com isso. Vai com calma aí, rapaz. Olha aqui, já podemos começar. Escuta. Claro. Olha, Charlie, eu vou te falar uma coisa. Se o seu robô não lutar, você não vai... Vamos deixar a coisa mais interessante. Meu robô contra o seu touro. Tá bem, Charlie. Fechado, aposta. Tua cara, tá chegando perto. No ringue ficava longe como uma mulherzinha. Aperta a mão. Não mexe nesse touro. Então escutem, amigos, eu compreendo, tá? Sei que muitos de nós... Então eu decidi trazer um robô pra lutar aqui. Vai ser um super... Senhores, eu apresento a vocês... Mostra sua força. Viemos ganhar um prêmio na competição de touros como sendo o mais violento da luta. É, chegou a hora. O chato ganhou seu primeiro pedaço de bife. Ok, pula. Agora. Viemos derruba Black Thunder. Acho que mexe com o touro. Os guerreiros de hoje na feira municipal. Aí, me dá essa perna. Dou sim, por $5. Eu volto pra pegar o meu dinheiro, Charlie. Pode ser. Como é que tá a força aí embaixo, hein, robôzinho? Rápido. Charlie, calma aí. Eu não vou pagar. Foi uma luta suja. E custou meu último roubo. Lembra de Max Kenton? Ah. Tá vivo. Por isso que viemos. Ela faleceu. O pai é Charles Kenton. Debra Fellum. Podemos oferecer um bom futuro ao Max. Bem, eu compreendo, mas pelo menos. Não, eu preciso de um robô novo agora. Eu tinha um... Quanto? O preço é ótimo. Qual o defeito dele? Nasceu. Eu posso dar uma vida melhor ao Max. Eu vim aqui assinar os papéis, abrindo mão da guarda do meu filho. Debra, irmã da Caroline. Claro, Debra. Como vai? Sr. Kenton. Oi? Mas e o senhor, Sr. Kenton? Eu o quê? O senhor pode ficar um pouco com ele? Querido, me espera aqui. Eu volto logo. Fique lá. Diante da situação, eu gostaria de sair para ligar para o meu advogado. Você... apareceu. Ele vai... Michael, eu vou. Tá. Oi? Eu quero ajudar. Acontece que nós combinamos Nova York em agosto. Em agosto? Estado do Texas. Mas eu acho que tem uma maneira de todos conseguir antes. Tá, diz pra ela que ela me deixou com remorso sendo o herói e todos saem ganhando. Os 50 mil hoje quando levarmos o Max e os outros 50 quando voltarmos em agosto. Fico feliz que aproveitamos o tempo para tomar a melhor decisão para todos. Leva ele para a academia do Telet e eu te encontro lá.
Vá lá. Isso tá com cara de encrenca. É bom te ver também, Bailey, se me permite. Tem um cara esquisito com um robô numa caixa em frente à minha academia destruída. O dinheiro tá vindo, só tem que distrair ele. Já distraí? Tô cansada. Charlie, tem um cara com muita grana querendo comprar a academia. Não, meu pai se levantaria do túmulo e daria uma surra em você. Não. Não o quê? Não faz isso, não faz. Gosta. Eu não gosto disso, eu gostava antes, um pouco. Marvin, sua grana chegou. 50 mil, como prometi. Olha, o Marvin me contou que você quer aproveitar esse tempo com o Max no dia 7 de agosto. Combinado. Deu tudo certo, viu? Vai entrando que eu abro aqui pro Max, tá bem? Aqui com você, por quê? Relaxa, garoto. Ainda vai viver muita coisa legal na vida. Já. Eu acho que eu já tô indo. Tá? Tá? Nossa, tá. É o seu. É ele. Não se preocupe. Vá. Me deu 50 mil. Tá bom? Ele me deu 50 mil. Porque isso é só pra cuidar de você. Me dá metade do dinheiro e eu caio fora. Você me vendeu por 50 mil. Me deve metade. Eu não tenho. Eu gastei o dinheiro. Ele viajou pelo mundo. Londres, Japão, Brasil, São Paulo. Decidiu ficar, né? Tá, essa é Bailey. Ela vai cuidar de você. Tem um robô de verdade aí dentro? Noise Boy, já ouviu falar? Olha só, ele tá em... Ubi com umas 20 vezes. O Noise ia ganhar no terceiro round. É divertido. Sabe que ele tem reconhecimento de voz, né? Não tem, não. Ele não... Direita, esquerda e um gancho! Não, olha só, olha como ele é bonito. Me dá dois Tava minutos, bom deixa eu ver uma... O que foi isso? Você falou japonês? É, apakatonikai. Joga videogames em japonês? Os japoneses são os melhores. Configurado pra português e achei a matriz de comando dele e várias comidas. Não disse? Sorte. De nada. Obrigado. Ele me ajuda a botá-lo no caminhão? Você comigo, ok? Olha só, eu vou com você ou vai pegar suas... Não faça isso de novo. Não. Tá assustado? Não. Primeiro e único. Esse é o Noise Boy! Taruji? O que você tem aí, Finn? Ele pode lutar com qualquer robô daqui, você sabe. Dando até a morte! É o dos robôs, qual é? Senta. É assim que se fala. Escuta, escuta! Esclidas e eu vou faturar uma grana alta. Aí, eu pego o Midas! WRB! Vocês poderão ver depois de muito tempo! Quem quer ver muita destruição? Noise Boy! Noise Boy contra Midas! Vocês esperaram... Cimitarra de direita! Já tem uma coisa pra você. Isso é ilegal. É o submundo como homem. Escudo. Escudo de pânico. Isso aí. Jack! Jack!
você não cuspiu na cara do Midas segurando ele e vai dominá-lo! Temos que esperar um pouco! Se mexe! Sai logo desse lado! Na bandeja, rapidinho! Tem uma coisa, meu mocinho! Tá pronto? Da placa de reconhecimento de voz do Noise. O resto virou sucata. Eu tenho que montar um novo robô. Bebe isso. Não devia ter escolhido essa luta. Ah, é mesmo? Custo de combinação. Nem sabia metade do significado deles. Entrou lá todo com... Antigamente, mas olha a sua volta, garoto. Esse lugar é onde os grandes robôs do passado... Foi uma noite longa. Deram 400 pela cabeça. Eu vou com você. Hã? Essa bebida me deixou elétrico. As luzes são automatizadas. Você tem que calcular o tempo certo. Fica perto. Vamos apanhar a gente. Vem. Olha só, os robôs estão no lado leste. Temos que chegar. Ah, é. Isso é muito antigo pra você. Esse aqui, bota no caminho. O que mudou? Boa pergunta. Box, boxe humano. Aquelas lutas brasileiras. Os Gracies, os Machados, Jiu-Jitsu. Mas ainda existiam lutadores humanos, corpos humanos. E aí, o mais lógico era tirar os humanos e deixar as máquinas se matarem. Quero saber. Cuidado, você tá no penhasco. Eu te peguei. É muito longe. Tá, tu estica. Tá, olha pra mim. Vamos fazer isso juntos. É isso aí. Te peguei. Tá salvo. Tá salvo. Calma, calma. Calma. Tá? Você tá legal? Tá. Acho que tem um robô inteiro aqui. E daí? Vambora daqui. Eu vou usar pra tirar ele daqui. Você quer essa lata velha? Pegue o carrinho você mesmo. Isso é o que sobrou do Noise Boy? Eu. Ah, ótima ideia. Você tá falido, eu também tô quase. Não, mas isso... Você despegou velho. Você nem tá mais nesse negócio. Ando há muito tempo, Charlie. No ringue, fora do ringue, em todas as... Chamava como um filho. E esta... é a casa... Você parou mesmo, porque... eu juro que eu parei, Charlie. Pode ter alguma coisa aqui nesse... Bailey. De energia que caiba nele e eu o conecto a esse controle G2 antigo. Tá, eu levei uma noite pra tirar ele sozinho de lá. Ele é... Por ele. O que é que houve com você? O que a gente possa usar? Acho que não. Tem um balde. Ei, é tu. Tá, eu alterei ele pra controle remoto. É muito básico. Meia tonelada. Legal. Atom. Ele pode lutar? Acho que ele nem era robô lutador. Ele é um G2. Vou botar ele pra lutar? Você não tá ouvindo, não, né? Ele é um robô Sparring, tá? Ele foi construído. Deus, você não desiste, né? Quer que eu coloque ele num ringue pra ser massacrado até... Eu sei.
Bota ele numa luta. Meu pai treinou ele. Tu? Era impressionante. Ele era valente. Ah, vem cá, vou te mostrar uma coisa. Viu a luta com o Nico Tendi? Vi. Charlie ia servir só pra... Ele ficou batendo, batendo sem parar nele. Olha só. Esse João ninguém, mas o Charlie continuou batendo. E o Charlie tava lutando com ele. Pá, pá, pá. Ele era tão... Nico Tendi? Não, Nico Tendi me mandou pra lona no 12º round, duto nos 3 anos seguintes. Ele nocauteou você? Ah, é. Muitos fizeram isso. É nocauteado. Seu pai me ensinou isso. É, claro que te ensinou. Quem mais enfrenta... Aqui. Ah, é pra você. Eu gosto dele. E ele tem que falar mais nada dele. Eu tô indo pra Atlanta. Que eu sumisse? Achar o fim. Eu quero que você fique nessa área, tá? Tá. Dizem que seu pai dá o dinheiro e você é a mente que comanda o Zeus. Resgatar da aposentadoria o gênio recluso, o ex-garoto prodígio e também o mais importante... Com o seu sistema operacional adaptável, ele reconhece padrões e riscos. Eu estou dizendo que não importa o que aconteça no ringue, ele mata. Uma chance. Qual é? Aquele caminhão velho lá fora, cara. Você sempre tem alguma coisa. E a menor chance no Zou. Olha, Finn, me faz um empréstimo. Só sabe que eu vou te pagar, né? Olha, eu te conheço, cara. E por mais que eu... Sei. Você tava, eu mandei você ficar lá. Você tinha que ver, Zeus foi incrível. Um soco, ele nem resistiu ao primeiro round. Acha que boxe é isso? Zeus bateu nessa agora, é? Você e o seu robô Sparring G2? Ele é mais do que isso. E aí, acabou. Eu já te disse que o... Joga pro alto. As duas mãos. Passou a noite acordado? O que você estava mostrando pra ele é... É um golpe mortal. Já dá pra lutar. Veremos. Charlie Kenton, esse é o Max. Kingpin. Me chamam de Kingpin. Beleza. 100 pratas por um round de 2 minutos. Aceita. 300. 2 rounds, guri. Ele não vai resistir a um round. E se resistir? No primeiro round, eu te pago 1000 pratas. O quê? Moleque, eu vou ficar com a carca. Valendo! O controle? O robô é meu, eu controlo! Isso não é um videogame. É... Vamos nessa! Vamos mandar ver! Vamos mandar ver! Vigia ele. Tá com os pés, ele tá querendo te pegar, hein?
Não entende o quê? Para, não tá ajudando. Eu acho que eu tô ajudando. Sai, sai, sai. Foge daquela chave. Sabe que tá falando com uma máquina, né? Isso! Aqui, ó! Aqui tem $1.000! É, tem 1.000! O dobro ou nada, ele não aguenta mais nada! Olha! É. Olha! Eu preciso da. Aí, eu tenho. Acredita nisso? O robô do garoto venceu. Apaixonado pelas lutas. É. Aí há quanto tempo? Olha só. Sei. Eu destruí. Joguei ele fora. Não precisamos mais dele. Cuido do Mighty Boy. E funciona. Ele não sabe fazer. Jab de esquerda, jab de direita. Pode ser a coisa mais incrível de toda a história mundial. Calminha aí, chefe. Calminha. Mando de voz do Noise. Por isso ele precisa dos seus golpes, seus comandos. Como é que serem? Eu não luto há muito tempo e não vou lutar agora. Quem vai ensinar? Foi muito legal aquela dança. Devia fazer... Dançar com um robô na frente do público. Box? Tá de brincadeira? Ray, Prince Rakim, Gamer, todos eles tinham apelido, tinham personagem. Maroto. As pessoas adoram ver crianças. E você tem o quê? 9 daí? Tá. Enfim, a questão é... As pessoas querem ver isso. Tá. Legal. Mas... Um boxe. Ah, eu sei. Eu programo o robô e você ensina a lutar. Fechou. Vocês para nossa arena, Virgin American Spectrum Detroit, sei. Claro! Preliminar, mas também é uma luta da liga. Então, eu quero que você... Acima de tudo, divirta-se. Divirta-se. Tem que se divertir, tá entendendo? Ter a concentração. A gente vai arrebentar ele, cara. E eu tô falando. Saquei. Legal. Foram convidados para a Swills. Tá, claro. Vamos para a suíte do campeão. Claro. Obrigado.
Harlan Coover. Eu sei. E eu sou Charlie Kenton. E ele... E aquele, claro... Esse lugar é bem diferente de um ringue, mas é legal. Eu gosto, viu? Bem legal. Ele daria um bom robô sparring para os Zeus. Não, ele... é claro que tá. Olha, ele a gente não pode... Ele não tá à venda, Charlie. Vou ser clara. A minha oferta vale até o suar do gongo. Oh, me dá um minuto para conversar com ele, tá? Max... Oi, Taki, como vai? Max! Dele, pensa bem. Aceita a oferta. Você que tem que pensar. Oh, ensinamos ele a lutar. Você ensinou ele a lutar. Isso vale algum... Olha pra mim, olha. Mas não vai adiantar. Esta noite, o sucesso do campeonato... Spectrum! Twin Cities, em sua primeira luta. Tu consegue. Max, olha lá, tá vendo aqueles nerds com joystick destinos que a gente viu aqui? É a Liga. Pisa em cima disso. Tá, e o que a gente faz? Pronto! Levanta a guarda! Esquiva! Gira de esquerda! Que... Esquiva! Direita! Se protege! Se protege! Levanta as mãos! Senão ele vai ser destruído! O robô tem duas cabeças, os braços são maiores. Ele não tem um ponto fraco. Peraí. Ombro direito, eu sei. Passo atrás, inclina. Tá funcionando. Fica abaixado, esquerda, direita, esquerda. Agora vem o especial do Charlie. Sequência de três socos. Aponta ele, direita na cabeça. Direita na cabeça. Segundos do primeiro round. O nosso robôzinho do ferro velho teve uma chance numa luta da Harlan Coover. Vamos dar uma chance melhor a esse pequenininho aqui, hein? É sério, porque eu aposto... Eu desafio, Zé! É só falar! A gente vai estar lá! Conta pra gente! Loucura. Acho que muita gente vai querer ver essa luta. É, muita gente vai querer. Me 30 pra engraçado. Você, é justo, muito né? Engraçado mesmo. Aí, eu disse que a gente não devia vender. Certo. Tá bom? Somos uma boa equipe? Não. Diz o Max. Tchau, meu amigão. Ah, Rick, e aí? Oi. Uma luta sensacional. Parabéns pros dois. Foi muito bom. A luta foi só que eu tava brincando quando disse que ia te dar uma surra até acabar com a sua vida? Ah, ele achou que era brinco. Charlie, mas você sabe que agora não é mais uma questão apenas de dinheiro, não sei. Vambora, Max! Corre! Pega ele! Rápido! Vamos! Vem! Aqui! Peraí! O amigo é uma porcaria, garoto. Ele é meu pai! Assim ele aprende. Me perdoa, Max. Me perdoa. Escuta, não é o pessoal. A gente apanha e você liga pra ela vir me buscar? Ele apanhou. Eu te dará o dinheiro. Charlie, por favor. Por favor, não. Confia, olha pra mim, confia em mim. E legalmente ela tem a sua guarda. O quê? Max. Dinheiro, Marvin. Max.
Max, nós temos piscina e... O que foi? Ai, ele não quer falar comigo, graças a você. Eu falo. O que quer que eu diga? Me perdoa? Não, você sabia. Sozinho do ferro velho, íamos ter um final feliz. Qual é? Merece coisa melhor. Eu tentei, tá bom? O que você quer de mim? Eu quero que lute por mim. Nem pergunte. Pra você? Charlie, era assim que eu olhava pro meu pai. Não, eu vacilei. Vacilei. Eu não saberia por onde começar. Você sabe. Não sei. Sabe? Não. Tenho que ir. Valeu a pena. Traz ele, Charlie. Eu sei que você pensa que eu abandonei você e... Eu... É verdade. Você tem a guarda dele, ele é seu e eu sei que eu fiz muita coisa errada. Tá. E foi horrível. E perigoso. Muito perigoso, eu sei. Quer dizer... Mas foi. Sim. E eu sei que você teve uma vida difícil, Max. E eu... Era. Era, sim. E eu sinto muito, Max. Pelo que... Agora eu tô aqui e eu tô com você. E se você... Não. Nós não. Você vai lutar. Apanhar bonito, mas... Vamos cair batendo. Né? Gigantes de aço. Pois é, time, é a luta que nunca imaginamos que veríamos. Tipo de robôs conhecidos da liga e decidiram dar ao público um verdadeiro espetáculo. Lutar o cinturão com um G2 chamado Atom? É, Heber, se você falar com o Tagel, temos imagens dele do início da semana. Dá uma olhada nesse clipe. Fez mais do que desafiar Zeus, ele fez publicidade. O desafio virou uma... Sério, dar uma chance de disputar o cinturão ao João Ninguém? Esse robô que é o... Vai conseguir esse robô, hein? Acho que vão conseguir. Dá pra vencer, né? Vamos ver. Nos convocou para a cena da WLB com uma vingança, usando o estilo que Barrel and Cova já diz tudo. Bem-vindo aos grandes, garoto. Você? É, eu quero apostar. Como é que mil que o Atom não chega ao segundo round? Você anda com esse dinheiro todo? Um fila C, levando meu dinheiro pro meu assento. Amigo! Falou. Até logo, parceiro. Do ringue, o líder dos robôs. Senhoras e senhores, num duelo acertado, Atom! Ou de qualquer outra galáxia conhecida ou desconhecida. E agora, senhoras e senhores... Foi pra isso que a gente veio. Suou o gongo de início. Incrível! Fica de pé. Parece que teremos outro mortal de museus, hein? Ei. Fica de pé. Levanta. Menos de 10 segundos. Zeus é forte, muito forte. Esse é o meu garoto. Acaba. Sim. Levanta. Sim. Levanta. Ele está bem, está bem. Boa noite, robô Spider! Vai lá, levanta! Eu não acredito nisso! Super...
robozinho está... Sensacional gancho que ele não esperava! Avança! Gancho de esquerda! Para! Bate nele! O público vai ao delírio! Seus bates com toda a sua força, faltando 15... Adicional! Aguenta! Levanta as mãos, abaixa os queixos! Abaixa! Toma de direita! Vai lá! Suou o gol! Ele conseguiu! Por aqui não dá, vai por aí, por aí! Vambora. As duas equipes estão trabalhando muito em seus... Beleza. O que está acontecendo? Zeus está preparado. Foco no atual campeão. Zeus lança o adversário. Fogou com uma sequência de três diretos de direita na cabeça do campeão. Ossos. Seja aço esmagando o aço. Isso é demais. Acontecer. E acontece mesmo! Atom vai à lona de novo! Se levanta, é incrível! Kenton deve ter construído seu robô com uma bomba. Estamos na metade do quarto round e Zeus está querendo terminar essa... Não, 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 não! Levanta as mãos, Atom! Levanta as mãos! O que está acontecendo? O reconhecimento de voz não funciona, ele não responde. Que? Altura da cintura! Covarde! Faz alguma coisa! Estamos fora, Max! Ele não pode me... fazer. Eu vou ativar o modo sombra. Mostra pra ele o que fazer com ele. Sabe por quê? Porque eles têm medo. Atom faz coisas que outros... Você tem que lutar o último round. Não me peça isso, não. Não acredito que tô fazendo isso. Eu sei que você... Eu sei que não pode me ouvir, mas pode me ver. Então, olha pra mim. Uma batalha épica. Olha, Tim, parece que o Atom tem a função sombra, então... Jogado contra as cordas de novo. Ai, meu Deus, não! Ajuda aí! Finalmente os golpes de Zeus, tentando liquidar essa fatura de uma vez por todas. Eu não tô acreditando. Por favor! Ainda não. É isso aí, Charlie, ainda não. Diz logo, ele não vai aguentar muito. Ainda não. Zeus está ficando lento. Tim, o núcleo de energia do campeão está se esgotando. Sai! Mudança de controle. Depois de 5 rounds, vamos ver as notas dos T-48. O juiz número 2 deu as notas vencedor e ainda campeão do boxe mundial de robôs. Farah Lenkova. Tá furiosa. Demorou um pouquinho mais do que pensamos. Invicto! Tak! Nada. Nada a dizer. Já estão chamando o seu robô de o campeão do povo. Parece ótimo pra mim. Max! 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 Max, eu... Eu quero... Seu segredo tá guardado comigo. With no friend standing near, bringing to sight. As the
feels alright. The ceiling feels alright. Espera, espera. É. É o Jack! É Bill Penner! Você também deve dinheiro ao Jack? Charlie! Tá lá na rua 10 ou. A gente pode. Depois. Moço, esse é um ambush? Peraí, só um minuto. Hora de acordar. Tá com. Ô, ô, ô! Tá fazendo o quê? Eu posso tirar uma foto dele? Ok. Tá, tá, eu tô brincando. Vi que a cidade é difícil. Bem-vindos, senhoras e disseram que o meu robô ia lutar com um touro de 500 mil. Rick, a gente tem um problema. Problema. Para com isso. Vai com calma aí, rapaz. Olha aqui, já podemos começar. Escuta, escuta. Claro. Olha, Charlie, eu vou te falar uma coisa. Se o seu robô não lutar, você não vai... Vamos deixar a coisa mais interessante. Meu robô contra o seu touro. Tá bem, Charlie. Fechado, aposta. Tua cara, tá chegando perto. No ringue ficava longe como uma mulherzinha. Aperta a mão. Não mexe nesse touro. Então escutem, amigos, eu compreendo, tá? Sei que muitos de nós... Então eu decidi trazer um robô pra lutar aqui. Vai ser um super... Senhores, eu apresento a vocês... Mostra sua força. Viemos ganhar assim. Um prêmio na competição de touros como sendo o mais violento da luta. É, chegou a hora. Primeiro pedaço de bife! Ok, pula, agora! Vamos, derruba Black Thunder! Mas quem mexe com o touro... Se guerreiros de hoje na feira municipal! Aí, me dá essa perna! Dois sim, por $5. Eu volto pra pegar o meu dinheiro, Charlie. Pode ser... Como é que tá a força aí embaixo, hein, robôzinho? Rápido, rápido, rápido. Charlie, calma aí. Eu não vou pagar. Foi uma luta suja. E custou meu último roubo. Lembra de Max Kento? Ah... Tá vivo. Por isso que viemos. Ela faleceu. O pai é Charles Kent. Debra Fellow. Podemos oferecer um bom futuro ao Max. Bem, eu compreendo, mas pelo menos. Não, eu preciso de um robô novo agora. Eu tinha. Quanto? O preço é ótimo. Qual o defeito dele? Nasceu. Eu posso dar uma vida melhor ao Max. Eu vim aqui assinar os papéis, abrindo mão da guarda do meu filho. Debra, irmã da Caroline. Claro, Debra. Como vai? Sr. Kenton. Oi? Mas e o senhor, Sr. Kenton? Eu o quê? O senhor pode ficar um pouco com ele? Querido, me espera aqui. Eu volto logo. Fique lá. Diante da situação, eu gostaria de sair para ligar para o meu advogado. Você... apareceu. Ele vai... Michael, eu vou. Tá. Oi? Eu quero ajudar. Acontece que nós combinamos Nova York em agosto. Em agosto? Estado do Texas. Mas eu acho que tem uma maneira de todos conseguir antes. Tá, diz pra ela que ela me deixou com remorso sendo o herói e todos saem ganhando. Os 50 mil hoje quando levarmos o Max e os outros 50 quando voltarmos em... Fico feliz que aproveitamos o tempo para tomar a melhor decisão para todos. Leva ele para a academia do Telet e eu te encontro lá. Fala, isso tá com cara de encrenca. É bom te ver também, Bailey, se me permite. Tem um cara esquisito com um robô numa caixa em frente à minha academia destruída. O dinheiro tá vindo, só tem que distrair ele. Já distraí? Tô cansada. Charlie, tem um cara com muita grana querendo comprar a academia. Não, meu pai se levantaria do túmulo e daria uma surra em você.
Não. Não o quê? Não faz isso, não faz. Gosta. Eu não gosto disso, eu gostava antes, um pouco. Marvin! Sua grana chegou. 50 mil, como prometi. Olha... O Marvin me contou que você quer aproveitar esse tempo com o Mac no dia 7 de agosto. Combinado. Deu tudo certo, viu? Vai entrando que eu abro aqui pro Mac. Tá bem? Parar aqui com você por quê? Relaxa, garoto. Ainda vai viver muita coisa legal na vida. Já... Acho que eu já tô indo. Tá? Tá? Nossa, tá. É o seu. É ele, não se preocupe. Tá? Me deu 50 mil, tá bom? Ele me deu 50 mil. Porque isso é só pra cuidar de você. Me dá metade do dinheiro e eu caio fora. Você me vendeu por 50 mil, me deve metade. Eu não tenho, eu gastei o dinheiro. Ele viajou pelo mundo. Londres, Japão, Brasil, São Paulo. Decidiu ficar, né? Tá, essa é Bailey. Ela vai cuidar de você. Tem um robô de verdade aí dentro? Nós, boy, já ouviu falar. Olha só, ele tá em... Ubi com umas 20 vezes. O nós ia ganhar no terceiro round. É divertido. Sabe que ele tem reconhecimento de voz, né? Não tem, não. Ele não... Direita, esquerda e um gancho! Isso eu conserto. Não, olha só, olha como ele é bonito. Me dá dois Tava minutos, bom deixa eu ver uma... O que foi isso? Você falou japonês? É... Apakatonikai. Joga videogames em japonês? Os japoneses são os melhores. Configurado pra português e achei a matriz de comando dele e várias combinações. Não disse? Sorte! De nada. Obrigado. Ele me ajuda a botá-lo no caminhão? Você comigo, ok? Olha só, eu vou com você ou vai pegar suas... Não faça isso de novo. Não. Tá assustado? Não. Primeiro e único. Esse é o Noise Boy! Tarujo? O que você tem aí, Finn? Ele pode lutar com qualquer robô daqui, você sabe. Dando até a morte! É o dos robôs, qual é? Tenta. É assim que se fala. Escuta, escuta! Midas e eu vou faturar uma grana alta. Aí, eu pego Midas! WRB! Vocês poderão ver depois de muito tempo! Quem quer ver muita destruição? Noise Boy! Noise Boy contra Midas! Vocês esperaram... Cimitarra de direita! Já tem uma coisa pra você. Isso é ilegal. É o submundo como homem. Escudo. Escudo de pânico. Isso aí. Cuspiu na cara do Midas. Não, você não cuspiu na cara do Midas. Segurando ele e vai dominá-lo. Temos que esperar um pouco. Se mexe! Sai logo desse lado! Na bandeja, rapidinho! Tem uma coisa pra você! Tá pronto? Midas!
placa de reconhecimento de voz do Noise. O resto virou sucata. Eu tenho que montar um novo robô. Bebe isso. Não devia ter escolhido essa luta. Ah, é mesmo? Puxa combinação. Nem sabia metade do significado deles. Entrou lá todo... Antigamente, mas olha a sua volta, garoto. Esse lugar é onde os grandes robôs do passado... Puxa. Foi uma noite linda. É? Deram 400 pela cabeça. Eu vou com você. Hã? Essa bebida me deixou elétrico. As luzes são automatizadas. Você tem que calcular o tempo certo. Fica perto. Vão apanhar a gente. Vem. Olha só, os robôs estão no lado leste. Temos que chegar. Ah, é. Isso é muito antigo pra você. Esse aqui, bota no cabelo. O que mudou? Boa pergunta. Boxe, boxe humano. Aquelas lutas brasileiras. Os Gracies, os Machados, Jiu-Jitsu. Mas ainda existiam lutadores humanos, corpos humanos. E aí, o mais lógico era tirar os humanos e deixar as máquinas se matarem. Quero saber. Cuidado, você tá no penhasco. Eu te peguei. É muito longe. Tá, tu estica. Tá, olha pra mim. Vamos fazer isso juntos. É isso aí. Te peguei. Tá salvo. Tá salvo. Calma, calma. Calma. Tá? Você tá legal? Tá. Acho que tem um robô inteiro aqui. E daí? Vambora daqui. Eu vou usar pra tirar ele daqui. Você quer essa lata velha? Pegue o carrinho você mesmo. E... Isso é o que sobrou do Noise Boy? Eu. Ah, ótima ideia. Você tá falido, eu também tô quase. Não, mas isso... Você despegou o velho. Você nem tá mais nesse negócio. Ando há muito tempo, Charlie. No ringue, fora do ringue, em todas as... Chamava como um filho. E esta... é a casa... Você parou mesmo, porque... eu juro que eu parei, Charlie. Pode ter alguma coisa aqui nesse... Bailey. De energia que caiba nele e eu o conecto a esse controle G2 antigo. Tá, eu levei uma noite pra tirar ele sozinho de lá. Ele é... Por ele. O que que houve com você? O que a gente possa usar? Acho que não. Tem um balde. Ei, é tu. Tá, eu alterei ele pra controle remoto. É muito básico. Meia tonelada. Legal. Atom. Ele pode lutar? Acho que ele nem era robô lutador. Ele é um G2. Vou botar ele pra lutar? Você não tá ouvindo não, né? Ele é um robô Sparring, tá? Ele foi construído. Deus, você não desiste, né? Quer que eu coloque ele num ringue pra ser massacrado até... Eu sei. Bota ele numa luta. Thank you.
pai treinou ele. Tu? Era impressionante. Ele era valente. Ah, vem cá, vou te mostrar uma coisa. Viu a luta com o Nico Tendi? Vi. Charlie ia servir só pra... Ele ficou batendo, batendo sem parar nele. Olha só. Esse João ninguém, mas o Charlie continuou batendo. E o Charlie tava lutando com ele. Pá, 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 pá! Ele era tão... Nico Tendi? Não, Nico Tendi me mandou pra lona no 12º round. Duto nos 3 anos seguintes. Ele nocauteou você? Ah, é. Muitos fizeram isso. É, nocauteado. Seu pai me ensinou isso. É, claro que te ensinou. Quem mais enfrenta... Aqui. Ah, é pra você. Eu gosto dele. E ele tem que falar mais nada dele. Eu tô indo pra Atlanta. Que eu sumisse? Tem que achar o fim. Eu quero que você fique nessa área, tá? Tá. Dizem que seu pai dá o dinheiro e você é a mente que comanda o Zeus. Resgatar da aposentadoria o gênio recluso, o ex-garoto prodígio e também o mais importante... Com seu sistema operacional adaptável, ele reconhece padrões e risco. Eu estou dizendo que não importa o que aconteça no ringue, ele mata. Uma chance. Qual é? Aquele caminhão velho lá fora, cara. Você sempre tem alguma coisa. E a menor chance no Zoo. Olha, Finn, me faz um empréstimo. Só sabe que eu vou te pagar, né? Olha, eu te conheço, cara. E por mais que eu... Sei. Você tava, eu mandei você ficar lá. Você tinha que ver, Zeus foi em um soco, ele nem resistiu ao primeiro round. Acha que boxe é isso? Zeus bateu nessa agora, é? Você e o seu robô Sparring G2? Ele é mais do que isso. E aí, acabou. Eu já te disse que o... Joga pro alto. As duas mãos. Passou a noite acordado? O que você estava mostrando pra ele é... É um golpe mortal. Já dá pra lutar. Veremos. Charlie Kenton, esse é o Max. Kingpin. Me chamam de Kingpin. Beleza. 100 pratas por um round de 2 minutos. Aceita. 300. 2 rounds, guri. Ele não vai resistir a 1 round. E se resistir? No primeiro round, eu te pago 1000 pratas. O quê? Moleque, eu vou ficar com a carca. Valendo! O controle? O robô é meu, eu controlo! Isso não é um videogame. É... Vamos nessa! Vamos mandar ver! Vamos mandar ver! Vigia ele. Tá com os pés, ele tá querendo te pegar, hein? Não tem de quê? Para, não tá ajudando. Eu acho que eu tô ajudando. Sai, sai, sai. Foge daquela chave. Sabe que tá falando com uma máquina, né? Isso! Aqui, ó! Aqui, tem $1000! É, tem 1000! O dobro ou nada, ele não aguenta mais nada! Olha! É. Olha! Eu preciso da... Ele vai cair!
Aí, eu tenho... Acredita nisso? O robô do garoto venceu. Apaixonado pelas lutas. É. Aí há quanto tempo? Olha só. Sei. Eu destruí. Joguei ele fora. Não precisamos mais dele. Cuido do Noisy Boy. E funciona. Ele não sabe fazer. Jab de esquerda, calça de direita. Pode ser a coisa mais incrível de toda a história mundial. Calminha aí, chefe. Calminha. Mando de voz do Noisy. Por isso ele precisa dos seus golpes, seus comandos. Comecerem. Eu não luto há muito tempo e não vou lutar agora. Quem vai ensinar ele? Foi muito legal aquela dança. Devia fazer... Dançar com um robô na frente do público. Box? Tá de brincadeira. Ray, Prince Rakim, Gamer, todos eles tinham apelido, tinham personagem. Maroto. As pessoas adoram ver crianças. E você tem o quê? 9 da... Tá. Enfim, a questão é... As pessoas querem ver isso. Tá. Legal. Mas... Um boxe. Ah, sei. Eu programo o robô e você ensina a lutar. Fechou. Vocês para nossa arena, Virgin American Spectrum Detroit, sei. Claro! Preliminar, mas também é uma luta da liga. Então, eu quero que você... Acima de tudo, divirta-se. Divirta-se. Tem que se divertir, tá entendendo? Ter a concentração. A gente vai arrebentar ele, cara. E eu tô falando. Saquei. Legal. Foram convidados para suítes. Tá, claro. Vamos para a suíte do campeão. Claro. Obrigado. Eu sei. E eu sou Charlie Kenton. E ele... E aquele, claro. Esse lugar é bem diferente de um ringue, mas é legal. Eu gosto, viu? Bem legal. Ele daria um bom robô sparring para os Zeus. Não, ele... é claro que tá. Olha, ele a gente não pode... Ele não tá à venda, Charlie. Vou ser clara. A minha oferta vale até o suar do gongo. Me dá um minuto para conversar com ele, tá? Max. Oi, Tak, como vai? Max, dele, pensa bem. Aceita a oferta. Você que tem que pensar. Ensinamos ele a lutar. Você ensinou ele a lutar. Isso vale algum... Olha pra mim, olha. Mas não vai adiantar. Esta noite, o sucesso do campeonato... Spectrum! Twin Cities, em sua primeira luta.
consegue. Max, olha lá. Tá vendo aqueles nerds com joystick destinos que a gente viu aqui? É a Liga. Pisa em cima disso. Tá, e o que a gente faz? Pronto! Levanta a guarda. Esquiva. Gira de esquerda. Cabeças, os braços são maiores, ele não tem um ponto fraco. Peraí. Ombro direito, eu sei. Passo atrás. Passo atrás, se clica. É, tá funcionando. Fica baixado, esquerda. Agora vem especial do Charlie. Sequência de três soltas. Volta ele, direita na cabeça. Segundos do primeiro round. O nosso robôzinho do ferro velho teve uma chance numa luta da Ralenkova. Vamos dar uma chance melhor a esse pequenininho aqui, hein? É sério, porque depois... Eu desafio, é só falar! A gente vai estar lá! Conta pra gente! Loucura. Acho que muita gente vai querer ver essa luta. É, muita gente vai querer. E 30 pra engraçado. Você é justo, muito né? Engraçado mesmo. Aí, eu disse que a gente não devia vender. Tá bom? Somos uma boa equipe. Não. Diz o Max. Tchau, meu amigão. Ah, Rick, e aí? Oi. Uma luta sensacional. Parabéns pros dois. Foi muito bom. A luta foi só que eu tava brincando quando disse que ia te dar uma surra até acabar com a sua vida? Ah, ele achou que era brincadeira. Charlie, mas você sabe que agora não é mais uma questão apenas de dinheiro, não sabe? Vambora, Max! Corre! Pega ele! Rápido! Vamos! Vem! Aqui! Peraí! Meu amigo é uma porcaria, garoto. Ele é meu pai! Assim ele aprende. Me perdoa, Max. Me perdoa. É a Faura. Ela te ligou, não foi? A gente vai lutar com os Zeus, não é isso? Escuta, não é o pescoço. A gente apanha e você liga pra ela vir me buscar? Ele apanhou. Eu te dar o dinheiro. Charlie, por favor. Por favor, não. Confia, sabe? Olha pra mim, confia em mim. E legalmente ela tem a sua guarda. O quê? Max. Dinheiro, Marley. Max, nós temos piscina e... O que foi? Ai, ele não quer falar comigo, graças a você. Eu falo. O que quer que eu diga? Me perdoa? Não, você sabia. Sozinho do ferro velho, íamos ter um final feliz. Qual é? Merece coisa melhor. Eu tentei, tá bom? O que você quer de mim? Eu quero que lute por mim. Nem pergunte. Pra você? Charlie, era assim que eu olhava pro meu pai. Não, eu vacilei. Eu não saberia por onde começar. Você sabe. Não sei. Sabe? Não.
Tenho que ir. Valeu a pena. Traz ele, Charlie. Eu sei que você pensa que eu abandonei você e... Eu... Verdade. Você tem a guarda dele, ele é seu e eu sei que eu fiz muita coisa errada. Tá. E foi horrível. E perigoso. Muito perigoso, eu sei. Quer dizer... Mas foi. Sim. E eu sei que você teve uma vida difícil, Max. E eu... Era. Era, sim. E eu sinto muito, Max. Pelo que... Agora eu tô aqui e eu tô com você. E se você... Não. Nós não. Você vai lutar. Apanhar bonito, mas vamos cair batendo. Naves gigantes de aço. Pois é, time. É a luta que nunca imaginamos que veríamos. Título de robôs conhecidos da Liga e decidiram dar ao público um verdadeiro espetáculo. Dar o cinturão com um G2 chamado Atom? É, Heber, se você falar com o Tag, temos imagens dele do início da semana. Dá uma olhada nesse clipe. Fez mais do que desafiar Zeus. Ele fez publicidade. O desafio virou uma... Sério, dar uma chance de disputar o cinturão ao João Ninguém? Esse robô que é o... Vai conseguir esse robô, hein? Acho que vão conseguir. Dá pra vencer, né? Vamos ver. Ele contou para a cena da WMD com uma vingança, usando o estilo que Barrel and Cova já diz tudo. Bem-vindo aos grandes, garoto! Você? É, eu quero apostar. Como é que mil que o Atom não chega ao segundo round? Você anda com esse dinheiro todo? Um fila C, levando meu dinheiro pro meu assento. Amigo! Falou. Até logo, parceiro. Do ringue, o líder dos robôs. Isso. Senhoras e senhores, num duelo acertado, Atom! Ou de qualquer outra galáxia conhecida ou desconhecida. E agora, senhoras e senhores... Foi pra isso que a gente veio. Suou o gongo de início. Incrível! Fica de pé. Parece que teremos outro local de museus, hein? Três. Fica de pé. Quatro. Levanta. Cinco. Menos de 10 segundos. Zeus é forte, muito forte. Esse é o meu garoto. Acaba. Cinco. Levanta. Seis. Levanta. Ele está bem, está bem. Tenta desesperado! Boa noite, robô Spider! Vai lá, levanta! Eu não acredito nisso! Superando as expectativas, o robôzinho está... Sensacional gancho que ele não esperava! Avança! Gancho de merda! Para, bate nele! O público vai ao delírio! Seus bate com toda a sua força, faltando que... Adicional! Vai por aí, por... Vambora. As duas equipes estão trabalhando muito em seus... Beleza. O que está acontecendo? Zeus está preparado. Foco no atual campeão. Zeus lança o outro... Fogou com uma sequência de três diretos de direita na cabeça do campeão. Ossos. Seja aço esmagando aço, isso é demais! Acontecer, e acontece mesmo! Atom vai à lona de novo! Se levanta, é incrível! Kenton deve ter construído seu robô com uma bomba. Estamos na metade do quarto round, e Zeus está querendo terminar essa... Não, levanta as mãos! O que está acontecendo? O reconhecimento de voz não funciona, ele não responde. Altura da cintura! Vamos
forte! Faz alguma coisa! Estamos fora, Max! Ele não pode me fazer. Eu vou ativar uma do Sombra. Mostra pra ele o que fazer com ele. Sabe por quê? Porque eles têm medo. Atom faz coisas que outros... Você tem que lutar o último round. Não me peça isso, não. Não acredito que estou fazendo isso. Eu sei que você... Eu sei que não pode me ouvir, mas pode me ver. Então, olha pra mim. Uma batalha épica. Fora do ringue. Olha, Tim, parece que o Atom tem a função sombra. Então... Jogado contra as cordas de novo. Ai, meu Deus, não. Ajuda aí. Aumente os golpes de Zeus, tentando liquidar essa fatura de uma vez por todas. Eu não tô acreditando. Então, por favor. Ainda não. É isso aí, Charlie, ainda não. Diz logo, ele não vai aguentar muito. Ainda não. Ah, Zeus está ficando lento. Tim, o núcleo de energia do campeão está se esgotando. Depois de 5 rounds, vamos ver as notas dos e 48. O juiz número 2 deu as notas vencedor e ainda campeão do boxe mundial de robôs. Farah Olenkova. Tá furiosa. Demorou um pouquinho mais do que pensamos. Invicto! Tak! Nada. Nada a dizer. Já estão chamando o seu robô de o campeão do povo. Parece ótimo pra mim. Max! Cadê meu pai? Max! Max, eu quero... Seu segredo tá guardado comigo.